Imagine o oceano à noite, sob um céu sem estrelas. A superfície ondula como um véu negro, quebrado apenas pelo sussurro das ondas contra a proa de um navio solitário. Aqui, no limite entre o ar e a água, o mundo parece familiar. O sal no ar, o cheiro de algas úmidas, o eco distante de gaivotas. Mas desça um pouco mais. Desça além da espuma, onde a luz do sol ainda dança em prismas de azul. E pergunte-se, o que acontece quando o silêncio se instala de verdade? O mar é um espelho quebrado. De cima reflete o céu e engana os olhos. Mas abaixo ele guarda camadas que devoram a ilusão. Pense em um mergulhador, uma silhueta frágil contra o vasto azul. Ele respira devagar, o regulador chiando como um segredo relutante. A luz penetra aqui, filtrada, transformando a água em um jardim de tons suaves. Peixes prateados cortam a correnteza como flechas vivas em um sonho acordado. Corais se erguem, ramificados e coloridos, um labirinto subaquático onde a vida pulsa em ritmos invisíveis. É belo, sim, hipnotizante, mas a beleza tem garras. A cada braçada para baixo, o peso aumenta. Não é só a profundidade, é o oceano que aperta, que testa os limites da carne e do osso, mais fundo agora. A luz começa a fraquejar. O sol, outrora onipresente, vira um halo distante, um sussurro dourado que mal alcança os recifes. As sombras se alongam, esticando-se como dedos curiosos. Aqui, a pressão é uma presença constante, um abraço invisível que comprime o peito. O mergulhador sente isso no ouvido, no sangue, em cada batida do coração que ecoa mais alto no vazio. O barulho da superfície some, as ondas, os ventos, os gritos das aves, tudo se dissolve em um murmúrio abafado. O silêncio chega devagar, como uma névoa que engole o som. É puro, absoluto, ou assim parece. Mas o oceano mente, ele sempre mente. Desça além dos 100 metros, onde a zona de luz termina e o crepúsculo eterno começa. A visibilidade muda. Cores vibrantes desbotam para cinzas e azuis profundos. O mergulhador acende uma lanterna, um feixe cortante na escuridão crescente. Agora, o mundo é um palco de silhuetas. Algas balançam como fantasmas em uma brisa subaquática. Pequenos crustáceos rastejam sobre rochas cobertas de musgo, seus movimentos lentos, deliberados. É um reino de quietude, onde o tempo se arrasta. A pressão aqui é impiedosa, um manto que esmaga o ar nos pulmões. Cada inspiração custa esforço, cada exalação é uma rendição. O silêncio envolve tudo, um casulo que isola o mergulhador do mundo acima. Nenhum eco de barcos, nenhum ronco de motores. Apenas o próprio corpo, traindo-se com o ritmo acelerado do pulso. E então, algo rompe. Não é um som alto, não um rugido. É sutil, como um arranhar distante. O mergulhador para, o feixe da lanterna varrendo a água turva. Nada. Apenas partículas dançando na luz como poeira em um raio de sol esquecido. Mas o arranhar persiste, fraco, irregular. Vem de lado, de baixo, de lugar nenhum e de todos ao mesmo tempo. O coração acelera. É a imaginação, a pressão brincando com a mente. O oceano é vasto, maior que qualquer mapa, e ele guarda ecos que não pertencem a nós, sons que viajam quilômetros, distorcidos pela densidade da água, chegando como sussurros de outro mundo. Pense nos exploradores que ousam mais, submarinos reluzentes, com cascos de aço forjado para resistir ao esmagamento. Eles descem devagar, holofotes perfurando a penumbra. A tripulação observa telas, linhas de dados piscando em verde e vermelho. Do lado de fora, o mar responde com indiferença. Mas ouça, gravadores captam o que os olhos não veem. Cliques suaves, como unhas contra metal. Gemidos baixos, como vento em cavernas submersas. Não são baleias, elas cantam alto, orgulhosas.
Esses sons são tímidos, escondidos. Eles surgem nas profundezas, onde a luz é um mito e se espalham como fumaça. Mais abaixo, a zona mesopelágica. O crepúsculo vira meia-noite gradual. Aqui, a escuridão é uma entidade viva, um tecido que absorve tudo. O mergulhador ou o submarino sente o frio se infiltrar. Um abraço gelado que penetra camadas de neoprene ou aço. A pressão multiplica, toneladas por metro quadrado, um lembrete de que o mar não perdoa fraqueza. Vida ainda existe, mas mutada. Peixes com olhos enormes, como lanternas em busca de migalhas de luz. Criaturas que brilham por dentro, bioluminescência traçando padrões etéreos na água. É fascinante esse brilho no vazio. Pontos de luz piscando, como estrelas caídas no abismo. Mas o silêncio. O silêncio é traidor. Ele nunca é total. Ouça com atenção. Entre os cliques das mandíbulas de presas invisíveis, entre o zumbido distante de correntes termais, surge algo mais. Um pulso baixo, rítmico, como um coração enterrado. Não é natural, não como os sons que conhecemos. Viajantes do mar profundo relatam isso em diários sussurrados. Sons que não combinam com mapas acústicos, que desafiam microfones calibrados. Eles vêm de vales ocultos, de fendas onde a crosta da terra sangra calor. O submarino paira, imóvel, e o som cresce. Um ronco abafado como respiração de algo colossal, acordando devagar. A tripulação troca olhares. É geologia? Uma falha se movendo? Ou algo que observa de volta, olhos adaptados à escuridão eterna? O oceano contrasta assim. Beleza em sua vastidão, ameaça em seus segredos. A luz que resta ilumina formas graciosas, mas o escuro esconde presas afiadas. Vida floresce em bolsões improváveis, mas o vazio reina, um silêncio que esmaga a alma. Humanos chegamos aqui com máquinas, com luzes artificiais, mas somos intrusos. Nossos ruídos, ecos de sonares, vibrações de hélices, perturbam o equilíbrio. E, em resposta, o mar devolve seus próprios sussurros. Desaparecimentos acontecem, submersíveis perdidos, mergulhadores engolidos pela pressão. Não é acidente sempre. Às vezes, é como se o abismo os chamasse, os arrastasse para baixo, onde os sons se revelam. Desça mais. O arranhar volta, mais próximo agora. O feixe da lanterna treme ligeiramente na mão do mergulhador. A escuridão ao redor parece pulsar, como se respirasse. O silêncio, que prometia paz, agora é uma tela para o desconhecido. Algo se move nas sombras. Uma silhueta que foge da luz. Não é peixe, não é rocha. É outro. E o som continua. Um lembrete de que no abismo nada está quieto de verdade. O que espera mais fundo? O que esses ecos escondem? O mar guarda respostas, mas elas vêm com um preço. A escuridão se fecha como uma cortina pesada, tecida de água densa e fria. O submarino desce agora, um ponto de metal reluzente em um mar que engole tudo. Dentro da cabine apertada, a tripulação respira em sincronia com os instrumentos, telas piscando como olhos vigilantes. Lá fora, o crepúsculo se dissolve em noite absoluta. Não há mais tons de azul, apenas o negro, um vazio que pressiona contra as vigias como se quisesse entrar. A pressão aqui, na zona batipelágica, é um monstro silencioso, multiplicando-se a cada metro. Toneladas invisíveis apertam o casco, um gemido baixo ecoando nos ossos da máquina. É como se o oceano testasse a intrusão, sussurrando: volte enquanto ainda pode. Mas eles não voltam. O feixe dos holofotes corta a escuridão, revelando um mundo de formas fantasmagóricas. Rochas irregulares se erguem como ruínas antigas, cobertas de sedimentos que dançam preguiçosamente na corrente fraca. Vida persiste, teimosa, em nichos improváveis. Vermes tubulares se estendem de fendas como dedos pálidos tateando o nada. Peixes abissais,
com bocas eternamente abertas, flutuam imóveis, esperando presas que nunca chegam. É uma beleza austera, essa existência no limite. Um brilho ocasional, um fungo luminoso, uma medusa pulsando em tons de azul espectral, pontua o escuro, como velas em uma cripta. Fascinante, hipnótica, mas o silêncio. Ele trai essa ilusão de paz. Ouça. O gravador gira, capturando o que os ouvidos humanos mal percebem. Primeiro é o zumbido familiar, o pulsar distante de correntes oceânicas, o estalo de bolhas presas em camadas de sal. Sons conhecidos, catalogados em livros grossos. Mas então algo muda. Um chiado baixo, como estática em uma linha velha. Não é o casco rangendo sob a pressão. É externo, vindo da água densa. A tripulação se inclina para as telas de áudio, linhas ondulando em picos irregulares. O som se repete, um pulso ritmado como um código sussurrado. Vem de baixo, de vales, onde a crosta se abre em fendas fumegantes. Hidrotermal, diriam os cientistas. Mas não, esse som carrega uma intenção, uma cadência que não obedece a leis de rocha ou vapor. Mais fundo. O submarino mergulha além dos 1000 metros, onde o frio se torna um inimigo vivo, infiltrando-se pelas juntas, gelando o ar recirculado. A escuridão é total agora, um manto que absorve até os holofotes, transformando-os em cones fracos de poeira luminosa. Aqui o abismo é um labirinto de planícies vazias, pontuadas por montes vulcânicos extintos. O mergulhador solitário, imagine em um traje de alta pressão, descendendo em uma campana, sente o peso como uma âncora no peito. Cada movimento é lento, deliberado, o regulador chiando como um último fôlego. O silêncio envolve, um casulo que isola o corpo do mundo. Nenhum ruído da superfície penetra. Os motores distantes de navios viram ecos fantasmas, apenas o coração batendo, ecoando alto demais no vazio. E, no entanto, o silêncio mente novamente. O chiado cresce, transformando-se em um murmúrio contínuo, como vozes abafadas atrás de uma parede espessa. A tripulação no submarino ajusta os microfones, isolando frequências. Não é biologia conhecida, não o canto das baleias, nem o estalo dos camarões-pistola. É algo primordial, ecoando de ravinas ocultas onde a luz nunca tocou. Relatos antigos falam disso. Marinheiros ouvindo sussurros em calmarias, pescadores jurando que o mar responde. Hoje, sondas digitais captam o mesmo. Um ronco grave, como o ventre de uma besta se movendo. Ele pulsa, sobe e desce, como respiração em sono profundo. O que causa isso? Uma falha tectônica liberando gases em bolhas irregulares? Ou algo que se agita nas sombras, sentindo a presença humana? O contraste é cruel. Essa profundidade oferece vislumbres de maravilha. Colônias de bactérias quimiosintéticas, florescendo ao redor de chaminés negras que jorram enxofre quente. Um ecossistema invertido, onde a luz é irrelevante e a vida se alimenta de veneno. Caranguejos blindados rastejam sobre o leito, olhos minúsculos refletindo o brilho artificial. É um jardim sombrio, vibrante em sua estranheza, mas a ameaça espreita no silêncio rompido. O ronco se intensifica, vibrando através da água, fazendo o casco tremer levemente. A tripulação para as mãos nos controles. Um dos sensores pisca. Movimento detectado. Uma sombra grande deslocando a corrente. Não é um peixe migratório. É errático, como se testasse os limites da detecção. O holofote varre, mas encontra apenas partículas, um véu de sedimento que dança e some. Humanos, somos forasteiros aqui. Nossas máquinas roncam com hélices, nossos sonares gritam perguntas no escuro. Perturbamos o equilíbrio e o abismo responde. Desaparecimentos marcam os anais. Submersíveis engolidos por avarias inexplicáveis. Mergulhadores reportando alucinações antes de o contato se perder.
Um eco humano persiste, o zumbido de um drone perdido, girando em círculos antes de silenciar. É como se o mar absorvesse nossas vozes, as distorcesse, as devolvesse alteradas. O ronco agora se mistura a isso, um coro distorcido onde o nosso se funde ao desconhecido. A tripulação debate em sussurros, geologia ou guardião. O som viaja quilômetros, curvando-se em camadas de densidade, chegando como um aviso. Desça ainda mais. O submarino paira sobre uma ravina, paredes íngremes caindo em abismos sem fim. A pressão esmaga, um aperto que faz o ar rarear na cabine. O frio morde, um lembrete de que o corpo humano foi feito para a luz, não para isso. O ronco pulsa mais forte, ecoando das paredes como um chamado. Algo se move lá embaixo. Uma silhueta vaga, alongada, fugindo do feixe de luz. Não é rocha desmoronando, é orgânico, fluido, adaptado ao eterno escuro. O silêncio, que outrora prometia isolamento, agora é uma ponte para o outro. Sons se entrelaçam, o nosso zumbido artificial, o ronco ancestral, um arranhar novo. Como unhas em pedra úmida, a escuridão pulsa, respira, o mergulhador na campana sente um tremor na água, um deslocamento sutil que roça o traje, o coração acelera, o regulador chiando em protesto. O que observa de volta? O que esses sons tecem no tecido do abismo? O oceano guarda camadas além da carne, além do aço, e à medida que descemos, o silêncio revela suas rachaduras. Não é vazio. É cheio de vozes que não nomeamos. Ainda, a escuridão se adensa como tinta derramada em um poço sem fundo, e o submarino prossegue sua descida implacável, um casulo de metal desafiando o abraço esmagador do abismo. Agora, além dos 2.000 metros, a zona radal se abre como uma ferida na crosta do mundo. Vales profundos onde a pressão vira uma força primordial, dobrando o aço como se fosse pergaminho antigo. Dentro da cabine, o ar fica mais rarefeito. Cada respiração, um esforço calculado, enquanto os holofotes lutam para perfurar o véu negro, revelando apenas fragmentos de um reino esquecido. Rochas escarpadas se erguem como sentinelas petrificadas, cobertas de uma crosta fina de sedimentos que flutuam como cinzas de um incêndio extinto. É um lugar de contrastes brutais. O brilho fraco de organismos luminescentes, traçando linhas etéreas na água densa, contra o vazio que devora qualquer esperança de retorno fácil. O frio penetra tudo, um sussurro gelado que se infiltra pelas vigias, congelando o suor na pele da tripulação. Eles observam as telas, linhas de profundidade marcando o mergulho inexorável, mas o silêncio, esse silêncio prometido, começa a se rachar de formas sutis, insidiosas. O ronco anterior evolui, transformando-se em um pulsar intermitente, como o eco de um tambor enterrado sob camadas de terra úmida. Não é constante, surge e some, um ritmo que imita o batimento de um coração colossal, adormecido há eras. A tripulação ajusta os sensores, isolando frequências que desafiam as classificações conhecidas. Vem de fendas ocultas, onde a Terra exala vapores quentes em bolhas lentas, mas há algo mais nisso, uma cadência que sugere movimento, não mera geologia. Como se o abismo respirasse, devagar, sentindo a intrusão. Desça com eles. Imagine o mergulhador em sua esfera de titânio, isolado no escuro absoluto. O traje pressionando a carne como uma segunda pele relutante. A lanterna acoplada varre o nada, capturando vislumbres de vida mutada. Vermes translúcidos se contorcendo em tubos de lama. Caranguejos com garras que clicam como chaves em uma fechadura enferrujada. É uma beleza frágil, essa persistência no limite da extinção, onde a luz é um luxo roubado e a escuridão uma companheira eterna. Mas a ameaça se entrelaça a isso, invisível, paciente. O pulsar cresce, vibrando através da água como uma onda de calor em um deserto gelado. O mergulhador sente no peito um tremor que não vem do equipamento. Para. Escuta.
O regulador chiando é o único som humano agora, um fio tênue ligando-o ao mundo acima. Mas o abismo responde. Um arranhar novo surge, mais próximo, como unhas traçando o casco de longe, testando a resistência. O oceano aqui é um labirinto de ravinas e planaltos submersos, um relevo nascido de colisões titânicas há milhões de anos, agora silencioso, exceto por esses ecos traidores. Humanos, chegamos com nossos aparelhos, ecos de sonares, pulsando como perguntas apressadas no vazio. Navios de pesquisa pairam na superfície, cabos serpenteando para baixo como veias artificiais, transmitindo dados que mal capturam a essência. Mas o mar percebe. Nossos ruídos, o zumbido de propulsores, o clique de câmeras, ecoam de volta, distorcidos, misturando-se ao pulsar natural. Relatos sussurrados falam de interferências. Gravações onde vozes humanas se fundem a roncos desconhecidos, como se o abismo as absorvesse e regurgitasse alteradas. Um submersível perdido anos atrás. Sua última transmissão cortada por um gemido que não era mecânico. Desaparecimentos assim não são raros. O peso esmaga sim, mas às vezes parece intencional. Um puxão invisível arrastando o intruso para o coração das trevas. Mais fundo ainda. O submarino desliza para uma trincheira estreita, paredes íngremes fechando-se como as mandíbulas de uma fera adormecida. A pressão atinge picos insanos. Um aperto que faz o casco gemer baixinho, um lamento metálico ecoando na cabine. Os holofotes revelam um ecossistema invertido. Colônias de criaturas cegas, se movendo por toque e som, tecendo teias de muco que brilham fracamente no escuro. Anfípodes gigantes, relíquias de um tempo pré-histórico, rastejam sobre o leito, suas formas alongadas como sombras vivas. Fascinante, essa adaptação ao inferno aquático, onde a vida ignora a luz e se banqueteia com detritos caídos do alto. Mas o silêncio se rompe novamente. O pulsar se acelera, um ritmo febril agora, acompanhado de estalos secos, como ossos se partindo embaixo d'água. Não é o estalo de presas de peixes, é maior, reverberando das paredes da trincheira como um aviso ecoado. A tripulação congela, olhares fixos nas telas acústicas. O som se ramifica, o ronco base, o arranhar periférico e agora um sussurro agudo, como vento filtrado por cavernas submersas. Vem de múltiplas direções, circundando o submarino como uma rede invisível. É como se algo, ou vários, se movesse em sincronia respondendo à presença humana. Um sensor pisca, deslocamento de massa, uma forma grande roçando a corrente, fugindo do feixe de luz, mas deixando um rastro de turbulência. Não é uma baleia errante. Essas águas são frias demais, profundas demais para os gigantes da superfície. É nativo, adaptado ao eterno abismo, olhos que veem no infravermelho da escuridão, sentidos que captam vibrações antes que se tornem som. O mergulhador na esfera sente o mesmo, um roçar sutil contra o exterior, como tentáculos testando a barreira. O coração martela, ecoando no confinamento, misturando-se ao coro do abismo. O contraste corta como uma lâmina, a maravilha de formas que desafiam a morte, contra a ameaça de um silêncio que nunca é puro, sempre carregado de intenções ocultas. Nossos ecos humanos, um drone perdido girando em espirais, seu zumbido se fundindo ao pulsar, perturbam esse equilíbrio frágil. O mar devolve, amplificado, como se nos imitasse em uma dança mortal. Exploradores voltam mudados, com gravações que pesadelos não explicam ou não voltam. O arranhar se intensifica, circundando, e o pulsar vira um trovejar abafado, fazendo a água tremer. Algo observa, algo se aproxima. No abismo onde o silêncio nunca é total, cada som é um fio ligando o conhecido ao inimpossível, e a descida revela que o preço da curiosidade é ser ouvido de volta.
A escuridão agora é um oceano em si, um mar de nada que envolve o submarino como um sudário vivo, tecendo-se em camadas de água que pesam como o julgamento de eras esquecidas. Além dos 4.000 metros, na garganta da trincheira, o mundo se contrai em um corredor estreito de paredes que se fecham como as costelas de uma relíquia colossal, erodidas pelo tempo e pela paciência infinita do abismo. O casco range, um sussurro metálico que se perde no pulsar crescente, enquanto os holofotes lutam para iluminar fragmentos de um cenário primordial. Sedimentos acumulados em dunas suaves, como areias de um deserto submerso, e formas de vida que desafiam a lógica, criaturas translúcidas que se contorcem em bolhas de muco, pulsando com uma luz interna fraca, como veias de fogo frio em um corpo adormecido. É uma beleza sombria, essa teimosia da existência no limite, onde cada movimento é uma vitória contra o esmagamento. Mas o silêncio, ou o que resta dele, carrega o peso de uma presença que se agita, acordando devagar. Desça com eles, mais fundo, onde a pressão vira uma sinfonia opressiva, comprimindo não só o metal, mas o ar nos pulmões da tripulação, tornando cada inspiração um ato de rebeldia. O mergulhador na esfera isolada sente isso no osso, um aperto que transforma o corpo em uma casca frágil, o regulador chiando como um eco distante de liberdade perdida. Lá fora, o abismo responde com intensidade renovada. O pulsar, outrora ritmado como um coração enterrado, fragmenta-se agora em camadas sobrepostas. O ronco grave de base, o arranhar periférico que circunda como dedos invisíveis, e um novo elemento, um sibilo agudo que corta a água densa, como o escape de ar de uma rachadura no mundo. Os sensores captam isso tudo, linhas dançando em telas que piscam no escuro da cabine, mas as classificações falham. Não é o eco de uma fratura tectônica, nem o canto distorcido de criaturas conhecidas. É algo que se move com propósito, um som que viaja pelas correntes como um sussurro propagado, alcançando o submarino de ângulos impossíveis, como se o abismo inteiro conspirasse. O contraste morde como uma maré gelada, vislumbres de maravilha em nichos improváveis, onde tubos de vermes se erguem como torres vivas ao redor de fontes quentes que borbulham enxofre, criando bolsões de vida química que brilham em tons sulfúricos. Um jardim venenoso florescendo no veneno da terra. Anfípodes colossal, com carapaças iridescentes que refletem o feixe de luz como escamas de um dragão ancestral, rastejam devagar, seus cliques suaves se misturando ao coro maior. Fascinante, hipnótica, mas a ameaça se entrelaça, invisível, no tecido dos sons. O sibilo ganha volume, transformando-se em um coro fragmentado, como vozes sobrepostas em uma gravação velha, distorcidas pela profundidade. A tripulação observa, mãos imóveis nos controles, enquanto o sonar pinta ecos borrados, formas alongadas que se deslocam nas sombras das paredes da trincheira, não uma, mas várias, movendo-se em padrões que sugerem caça ou ritual. Não fogem da luz, atestam, roçando os limites do holofote antes de recuar, deixando trilhas de turbulência que vibram no casco. Humanos somos ecos passageiro aqui. Nossas máquinas zumbindo com uma urgência artificial que perturba o equilíbrio ancestral. Um drone de exploração, lançado horas antes, transmite fragmentos agora. Seu zumbido se funde ao sibilo, criando um híbrido grotesco, como se o abismo o engolisse e o devolvesse alterado, girando em espirais erráticas antes de silenciar abruptamente. Relatos de missões passadas sussurram o mesmo. Cabos de fibra ótica cortados por forças invisíveis, submersíveis, reportando interferências acústicas que imitam comandos humanos, guiando-os para ravinas sem saída. Não é falha técnica sempre. É como se o mar escutasse nossos ruídos.
o ronco de hélices distantes, o pulso de sonares interrogativos e os amplificasse, tecendo-os ao seu próprio idioma. Um mergulhador solitário, em uma descida solo anos atrás, gravou um chiado que ecoava sua própria respiração, acelerando em sincronia com o pânico, antes de o sinal se perder para sempre. Desaparecimentos assim marcam os mapas, pontos vazios onde o abismo reivindica o que intrude. Mais fundo, o submarino desliza para o coração da trincheira, onde as paredes se curvam em um arco opressivo, o teto de rocha a poucos metros acima, como o ventre de uma caverna submersa. A pressão esmaga, um rugido surdo que faz os instrumentos tremerem, e o frio se torna um inimigo palpável, condensando o ar na cabine em gotas que escorrem como lágrimas. Os holofotes revelam um leito irregular, salpicado de detritos fósseis, ossos de criaturas extintas, engolidos pelo sedimento ao longo de milênios. Vida persiste em formas grotescas. Polvos abissais com peles que mudam de textura ao toque da corrente, olhos ausentes, mas sentidos aguçados para vibrações. É um espetáculo de adaptação cruel, onde a beleza reside na sobrevivência nua, mas o silêncio se desfaz completamente agora. O coro explode em nuances, o ronco troveja como um trovão abafado, o arranhar vira um raspar insistente contra o casco. E o sibilo se ramifica em harmônicos que ecoam como um lamento coletivo, vindo de múltiplas fendas que se abrem nas paredes como bocas. A tripulação sente o cerco, um sensor alerta, contato próximo, uma massa deslocando água a centímetros do exterior. Uma silhueta vaga que o feixe capta por frações de segundo. Alongada, membranosa, com apêndices que ondulam como tentáculos em uma dança deliberada. Não ataca, observa, testa. O som pulsa em resposta ao zumbido humano, crescendo em intensidade, como se o abismo compilasse uma sinfonia de intrusão e retaliação. O mergulhador na esfera trava, o traje vibrando com o roçar sutil, o regulador chiando em vão contra o coro que inunda tudo. É geologia viva. Guardiões ancestrais despertos por nossa curiosidade. Os sons se entrelaçam, formando um padrão que sugere linguagem, uma comunicação que transcende o visível, ecoando através da água como fios de uma teia invisível. O oceano contrasta em sua essência, maravilhas que inspiram reverência, como colônias bioluminescentes traçando constelações no escuro, contra a ameaça de um silêncio que se revela como um véu rasgado, cheio de intenções que não compreendemos. Nossos ecos, um último sinal de rádio crepitando na superfície, perdido no abismo, se fundem ao todo, tornando-nos parte do mistério. O coro atinge o pico, um rugido coletivo que faz o submarino balançar, e as silhuetas circundam mais perto, sombras dançando no limite da luz. Algo desperta de verdade, algo que ouviu nossa descida e agora responde, no abismo onde o silêncio nunca é total, mas um convite para o desconhecido. E à medida que o mergulho prossegue, o preço se revela, não no esmagamento do corpo, mas na erosão da certeza, deixando apenas o eco de perguntas que o mar guarda para si. A escuridão atinge sua forma mais pura, um vazio que não é ausência, mas uma presença palpável, envolvendo o submarino como as dobras de um manto tecida de sombras eternas. Agora, no ápice da trincheira, além dos 6.000 metros, o abismo se revela em sua essência nua. Um poço sem fundo, onde a pressão se torna uma entidade viva, apertando o casco com dedos invisíveis, fazendo o metal sussurrar rendições baixas que ecoam na cabine como premonições. Os holofotes, exaustos, traçam cones débeis na água densa, iluminando um leito de rocha lascada, salpicado de relíquias fósseis que flutuam como memórias petrificadas de mundos engolidos. Vida teima aqui, em formas que desafiam o impossível,
criaturas gelatinosas que se expandem e contraem como pulmões de um organismo colossal, emitindo pulsos de luz fraca que dançam no escuro, criando ilusões de estrelas presas no chão do mar. É uma beleza cruel, essa persistência no fim de tudo, onde cada brilho é um desafio ao nada, mas o silêncio, o grande enganador, se desfaz por completo, revelando camadas de som que tecem uma teia ao redor do intruso. Desça uma última vez, com a tripulação que agora respira em uníssono com o pulsar do abismo, seus rostos iluminados pelo brilho espectral das telas, olhos fixos em dados que dançam como fantasmas digitais. O mergulhador na esfera de titânio sente o mundo se fechar. O traje uma prisão que comprime não só o corpo, mas a mente, transformando pensamentos em ecos abafados. Lá fora, o coro atinge sua forma final. O ronco grave evolui para um trovejar contínuo, vibrando através da água como o rugido de uma tempestade subterrânea. O arranhar se multiplica, um raspar insistente que circunda o submarino de todos os lados, como unhas de incontáveis mãos testando a barreira fina entre o conhecido e o outro. E o sibilo se entrelaça, um lamento agudo que sobe e desce em ondas como vozes antigas filtradas por séculos de sedimentos. Não é caos, é harmonia distorcida, um padrão que sugere consciência, uma resposta deliberada à descida humana. Os sensores captam picos impossíveis, frequências que curvam as linhas em espirais, como se o abismo compilasse uma mensagem codificada, enviada de fendas que se abrem e fecham como bocas famintas. O contraste corta o ar rarefeito da cabine, maravilhas que hipnotizam, como colônias de organismos que tecem redes luminescentes ao redor de chaminés, exalando vapores quentes, criando bolsões de vida venenosa, onde a química da Terra nutre formas que brilham em tons de verde espectral. Um jardim invertido, florescendo no coração da morte. Criaturas alongadas deslizam nas sombras, suas silhuetas membranosas refletindo o feixe de luz por instantes fugidios, revelando apêndices que ondulam com graça letal, adaptados a um mundo sem misericórdia. Fascinante, irresistível. Mas a ameaça se alastra como uma maré negra nos sons que agora invadem tudo. O coro pulsa em sincronia com o zumbido das máquinas humanas, absorvendo o ronco das hélices distantes, o clique dos sonares, transformando-os em parte de si. Um drone perdido, seu sinal fraco chegando agora como um gemido entrecortado, se funde ao todo, seu zumbido virando um contraponto grotesco no lamento, como se o abismo o reclamasse, o distorcesse em um eco de si mesmo. Humanos, somos meros sussurros nesse vasto concerto, forasteiros cujas vozes artificiais perturbam o equilíbrio milenar. Navios na superfície enviam cabos que serpenteiam como nervos expostos, transmitindo imagens borradas de um mundo que não nos pertence, mas o mar percebe cada intrusão. Relatos de expedições passadas ecoam em diários amarelados. Mergulhadores sentindo toques sutis no traje, como dedos curiosos roçando a escuridão. Submersíveis, reportando vibrações que imitam comandos falsos, guiando-os para abismos sem retorno. Um desaparecimento recente marca os mapas. Um aparelho de pesquisa, engolido por uma avaria que os engenheiros não explicam, sua última gravação cortada por um rugido que se fundia ao pulsar, como se o abismo o chamasse para casa. Não é acidente, é reciprocidade. Nossos ruídos, o eco de um motor distante, o pulso de um sinal de rádio, voltam alterados, amplificados, tecidos ao couro, como fios em uma tapeçaria sombria. A tripulação sente isso agora, um tremor que não vem só da pressão, mas de uma presença que observa, que responde, que talvez imite. Mais perto, o submarino paira imóvel, o coro atingindo um crescendo que faz a água tremer, ondas de som propagando-se pelas paredes da trincheira como um chamado coletivo.
Silhuetas emergem das fendas, não uma, mas um enxame de formas vagas, alongadas e fluidas, movendo-se em uníssono, seus contornos membranosos roçando o feixe de luz antes de recuar, deixando rastros de turbulência que vibram no casco. O arranhar vira um toque direto, um raspar contra o metal que ecoa na cabine como um sussurro insistente. O mergulhador trava, o coração martelando em eco ao pulsar, sentindo-o roçar na esfera. Sutil, inquisitivo, como se algo tateasse os limites da carne e do aço. Não ataca, explora. O sibilo se transforma em um sussurro ritmado, padrões que os analistas na superfície decifram como linguagem primitiva, ecos de um tempo antes dos mapas, quando o abismo era o único mundo. É geologia acordada, guardiões ancestrais despertos pela luz humana, ou algo mais antigo, que ouviu nossa descida e agora tece uma resposta, ligando o nosso som ao seu em uma dança eterna. O oceano guarda assim seus segredos, em camadas de som que não calam, em silhuetas que fogem, mas persistem, em um silêncio que nunca é total, mas um véu rasgado revelando intenções além da compreensão. A beleza do brilho no vazio contrasta com a ameaça do coro que nos cerca, um lembrete de que descemos como observadores, mas nos tornamos parte do observado. A tripulação inicia a ascensão, devagar, o submarino se erguendo contra o peso opressivo, mas os sons seguem, diminuindo, mas não silenciando, um eco que viaja para cima como um aviso. O mergulhador emerge mudado, gravações em mãos que pesadelos não explicam. Humanos voltamos à luz, mas carregamos o abismo conosco, em sonhos agitados, em dúvidas que roem a certeza. O mar não revela tudo. Ele guarda verdades que ainda não estamos prontos para ouvir, e no silêncio aparente da superfície, o coro persiste, baixo, esperando o próximo mergulho. No abismo onde o silêncio nunca é total, cada descida é um convite que o oceano aceita, e o preço é eterno, ser parte do som que não para.